O ano é 2524. 5 séculos se passaram desde o início do século XXI, um período que agora paira sobre a história como o fantasma do Saci, um prenúncio de avisos ignorados. As mudanças climáticas, outrora um debate distante, como o folclore que nossos avós contavam, se tornaram a força motriz por trás de uma transformação global sem precedentes. O planeta Terra, outrora vibrante e cheio de vida, como um samba no carnaval, agora carrega as cicatrizes de séculos de atividade humana desenfreada. As gerações passadas testemunharam o desdobramento gradual da crise climática, como quem assiste a um jogo do Brasil na Copa e vê a derrota se aproximando. O aumento das temperaturas, o degelo das calotas polares e a intensificação dos desastres naturais se tornaram a nova ordem e progresso. Os avisos dos cientistas sobre as consequências da inação ecoaram ao longo dos anos, como o repicar dos tambores na Bahia, mas a resposta global foi lenta e fragmentada, um verdadeiro carnaval de promessas vazias. Enquanto o século XXI avançava, os efeitos das mudanças climáticas se tornaram cada vez mais aparentes e severos, como a ressaca depois de uma festa de Ano Novo. Ondas de calor sem precedentes varreram o globo, devastando plantações e sobrecarregando sistemas de saúde como um arrastão em pleno verão. Secas prolongadas transformaram terras férteis em desertos áridos, enquanto chuvas torrenciais causaram inundações catastróficas, deslocando milhões de pessoas, um cenário digno de uma novela das 9. Os oceanos, outrora fontes de vida e meios de subsistência, tão vastos quanto a Amazônia, também sofreram as consequências da atividade humana. A acidificação das águas oceânicas, resultado da absorção de dióxido de carbono da atmosfera, devastou ecossistemas marinhos inteiros, como formigas devorando um bolo de fubá. Os recifes de coral, vibrantes e cheios de vida, foram reduzidos a cemitérios esbranquiçados, privando incontáveis espécies marinhas de seus habitats, como um arraial sem bandeirinhas. No ano de 2524, o mundo que conhecemos foi remodelado pelas forças implacáveis das mudanças climáticas, como um jogador de futebol, driblando a defesa adversária. O mapa mundi foi redesenhado com linhas costeiras desaparecendo sob o aumento do nível do mar, como lembranças apagadas pelo tempo, e desertos engolfando vastas extensões de terra, como um abraço da seca. As calotas polares, outrora vastas e imponentes, como o Cristo Redentor no topo do Corcovado, encolheram drasticamente, suas bordas irregulares testemunhando a fúria de um planeta em aquecimento. O Ártico, outrora um reino congelado, como um picolé esquecido no sol, tornou-se um símbolo pungente da transformação da Terra. O gelo marinho, que antes se estendia por milhões de quilômetros quadrados, agora se limita a pequenas manchas sazonais, como gotas de água num deserto. O degelo do permafrost, outrora preso no solo congelado, como segredos guardados a 7 chaves, liberou na atmosfera gases de efeito estufa há muito adormecidos, acelerando ainda mais o aquecimento global, como um carro de boi desgovernado ladeira abaixo. A desertificação, antes um problema localizado em regiões áridas e semiáridas, espalhou-se como uma fofoca em um botequim pelo globo. Vastas extensões de terra, antes férteis e produtivas como um campo de café florido, transformaram-se em desertos implacáveis, incapazes de sustentar a vida como a conhecemos. O solo, outrora rico em nutrientes, foi degradado e erodido como um jogador de futebol após uma partida difícil, deixando para trás paisagens áridas e desoladas. Os oceanos, outrora vibrantes e cheios de vida, também sofreram as consequências da atividade humana. A acidificação das águas oceânicas, resultado da absorção de dióxido de carbono da atmosfera, devastou ecossistemas marinhos inteiros. Os recifes de coral, vibrantes e cheios de vida,
foram reduzidos a cemitérios esbranquiçados, privando incontáveis espécies marinhas de seus habitats. O século XXII testemunhou o maior movimento em massa da história humana, o êxodo climático, uma verdadeira romaria em busca de um futuro. À medida que as mudanças climáticas tornaram vastas regiões do planeta inabitáveis, milhões de pessoas foram forçadas a deixar suas casas em busca de segurança e sobrevivência, como andorinhas migrando para o sul, cidades costeiras, outrora centros vibrantes de comércio e cultura, como o Rio de Janeiro em seus tempos áureos, foram abandonadas ao aumento do nível do mar, seus arranha-céus agora submersos, servindo como um lembrete sombrio do passado, como ruínas de um império esquecido. As migrações em massa geraram uma crise humanitária sem precedente, como um formigueiro que é destruído repentinamente. Campos de refugiados superlotados surgiram em regiões consideradas seguras, sobrecarregando recursos já escassos, como um piquenique invadido por formigas. A competição por comida, água e abrigo alimentou tensões sociais, levando a conflitos e instabilidade política, como um jogo de futebol que termina em briga. O êxodo climático não se limitou a fronteiras nacionais, espalhando-se como o cheiro de café fresco pela manhã. Países inteiros, outrora orgulhosos e independentes, como um bandeirante desbravando o sertão, viram-se à beira do colapso, seus cidadãos implorando por refúgio em terras estrangeiras. A comunidade internacional lutou para lidar com o número crescente de refugiados climáticos, com nações mais ricas frequentemente fechando suas fronteiras aos necessitados, como um guarda-chuva que não protege da chuva. O deslocamento em massa de populações teve um profundo impacto na cultura e na identidade humana, como um samba que perde seu ritmo. Comunidades inteiras, com suas tradições, línguas e costumes únicos, foram desarraigadas e dispersas pelo globo, como folhas secas ao vento. O mundo, outrora rico em diversidade cultural, como um prato de feijoada completo, tornou-se cada vez mais homogêneo, à medida que as pessoas eram forçadas a assimilar novas culturas e modos de vida. As cidades costeiras, outrora símbolos do progresso humano e da engenhosidade, agora são fantasmas subaquáticos como lendas do Boitatá, constantemente lembrando a era da arrogância humana. Metrópoles vibrantes como Nova York, Londres e Tóquio sucumbiram à ira implacável do aumento do nível do mar, seus arranha-céus icônicos, agora perfurando a superfície do oceano como dedos esqueléticos, apontando para o céu, como um pedido de socorro silencioso. O lento e constante avanço do mar engoliu bairros inteiros, transformando ruas movimentadas em recifes artificiais, como um jogo de esconde-esconde onde a maré leva à vitória. Parques, outrora exuberantes, onde crianças brincavam e amantes se encontravam, agora são patrulhados por peixes e outras criaturas marinhas como um carrossel que parou de girar. Os ecos da vida que antes animavam essas cidades agora são substituídos pelo silêncio fantasmagórico da água, como um pagode que silencia na madrugada. A perda dessas cidades não foi apenas física, mas também cultural e econômica, como um livro de receitas da vovó perdido para sempre. Arquivos de história, arte e conhecimento foram perdidos para sempre nas profundezas do oceano, como lágrimas na chuva. Centros de comércio global e inovação foram silenciados, deixando para trás um vazio na economia global, como um palco vazio após o término do show. A submersão dessas cidades serviu como um lembrete brutal do custo da inação, como um cartão vermelho no final de um jogo decisivo. Elas se tornaram memoriais subaquáticos da era em que a humanidade ignorou os avisos do planeta, uma advertência para as gerações futuras sobre as consequências de nossas escolhas, como um provérbio antigo que ecoa através dos tempos.